Muito boa noite e sejam então bem-vindos a uma conversa que eu vou explicar tudo sobre o que é uma alimentação anti-inflamatória, quais são os seus benefícios, a quem é que se destina esta alimentação anti-inflamatória. Portanto, sejam bem-vindos. Eu vou aqui esclarecer muitas dúvidas que também me foram perguntando. Muito boa noite. Também me vou apresentar porque eu sei que há aqui gente nova, se calhar gente que nunca me viu. Então acho que fará também sentido fazer aqui uma breve introdução, mas antes disso sejam todos muito bem-vindos. Se vocês, entretanto, tiverem alguma questão ou alguma dúvida que queiram perguntar, estejam inteiramente à vontade para o fazer. Vou só esperar a Marta estar aqui. A Marta eu conheço, também já vi aqui meninas que conheço entrar. E como o título indica, não é? Que a alimentação anti-inflamatória é a minha metodologia de trabalho, mas eu vou-vos explicar tudo. A Denise também está aqui, que bom! Vocês vão entrando, boa! De onde é que me estão a ver? Vocês conseguem me dizer de onde é que estão a ver? Digam lá, só para eu não me sentir aqui tão sozinha a falar. Se vocês quiserem dizer de onde é que estão a ver, seria ótimo. Eu neste momento estou aqui, portanto, eu estou aqui em direto através da página, das Aromáticas Vivas. Santarém, boa, é o meu distrito. Onde podemos adquirir os vossos chás? Olha, essa pergunta vai ter que depois ser aqui respondida pela Cristina, mas eu acho que ela também está por aqui. Viana do Castelo, Torres Vedras, boa. Viana do Castelo, perfeito. Então, Abrantes, sejam então bem-vindos uma vez mais para quem está a entrar. Vai ser uma conversa que eu quero muito que vocês aprendam com esta conversa. Portanto, eu costumo dizer, para quem não me conhece, eu costumo dizer que não faço dietas, portanto, vocês não vão ouvir falar de nenhuma dieta. Aquilo que eu faço e aquilo que eu acredito que fará mais sentido é nesta questão da reeducação alimentar, aprender a comer. Porque se nós vamos comer até morrer, certo? Nós temos que aprender a comer de uma vez por todas para que nós deixemos as dietas e para que nós tenhamos saúde. Então eu vou-me apresentar bem rápido. O meu nome é Sofia, sou nutricionista, sou do Entroncamento, mas neste momento não estou a viver no Entroncamento, mas sou do Entroncamento e fui tirar o meu curso de nutrição a Coimbra. Onde aprendi muito, e depois, entretanto, o meu curso são de 4 anos e eu tive que fazer um estágio no final destes 4 anos. 6 meses foram passados no Santa Maria, no Hospital Santa Maria, onde eu costumo dizer aprendi imenso, porque eu pensava que uma nutricionista clínica estava somente atrás de um computador, a receber as patologias dos doentes que entravam no Hospital Santa Maria, mas no Santa Maria isso não acontece. Uma nutricionista entra em ação, entra no campo e, portanto, eu vi de tudo. Eu costumo dizer que conheço todos os andares do Santa Maria porque eu passei por todas aquelas especialidades. E aqui eu comecei a perceber que, de facto, a nutrição tinha um impacto significativo em todas estas doenças. Ou seja, se eu estava a passar por todos aqueles serviços, era porque a nutrição tinha alguma coisa a dizer. Então eu aqui neste estágio comecei a perceber que, de facto, a doença e esta questão da prevenção da doença passava pela questão alimentar. Então eu aqui fui aprendi imensa coisa, mas fui consolidando esta ideia. Depois, no final do meu curso, portanto, mais 6 meses de estágio, eu fui para o Brasil, onde já era um sonho que eu tinha acabar o meu curso no Brasil, e ali eu estagiei com crianças carenciadas, portanto, com famílias mais desfavorecidas. E eu aqui o que é que eu aprendi? Aprendi uma vez mais que a nutrição tem um impacto brutal e significativo e que nós podemos ensinar os pais a alimentar as crianças de uma outra forma, podemos alertar as crianças também de que quando desde pequeninos nós sermos mais conscientes da nossa alimentação, explicar que é na alimentação também que nós conseguimos ter melhores notas, que nós conseguimos ter mais energia, mais concentração, e a alimentação aqui teve e tinha
um papel também bastante impactante junto a esta comunidade, portanto, também aprendi imenso. Foi uma realidade completamente diferente do Santa Maria. E aqui eu comecei a perceber mais que eu gostava era da parte da prevenção. Aliás, eu quando saí do Santa Maria saí com esse objetivo. Eu quando tiver as minhas consultas, eu quero ajudar as pessoas que me pedem ajuda, é que elas não fiquem doentes. Então no Brasil foi tipo assim um consolidar desta minha ideia que se estava a desenvolver. Portanto, a questão da prevenção da saúde, aliás, da prevenção da doença e na promoção da saúde. Depois que concluí o estágio, eu tive que fazer um estágio à Ordem dos Nutricionistas, onde eu fiz o meu estágio no Clube Sétimo, no Ginásio Clube Sétimo em Lisboa, onde eu percebi, ok, para falarmos de saúde, não basta falar apenas de nutrição. O treino é algo que deve fazer parte da nossa rotina. Não significa que temos que ir para um ginásio treinar todos os dias, mas temos que nos mexer e consolidar e conjugar e complementar a nossa alimentação com o treino. É de facto aqui duas ferramentas para nós começarmos a ter resultados. E o que é que eu aqui comecei a perceber? Que não podemos falar simplesmente de uma dieta. A nutrição não se restringe apenas a entregar um plano alimentar onde a pessoa só come isto, isto e isto. Portanto, não pode variar muito. E então eu comecei a perceber, ok, é importante eu ensinar as pessoas a comer. Se nós comemos todos os dias, se eu treino, não é? E eu vi imensa gente que já treinava há imenso tempo, mas que não tinha resultados. Então, ok, não basta apenas entregar uma folha, não basta apenas dizer que agora só podemos comer isto e há uma série de grupos de alimentos que nós não podemos tocar. Ou seja, nós entramos numa restrição, nós sentimos-nos culpados sempre que saímos daquela folha e, portanto, essa não é de toda a minha metodologia. Eu não sigo essa conduta porque eu lembro-me, não é? E eu vou sempre às memórias do meu estágio do Santa Maria. Todas aquelas doenças que eu vi, elas tinham ali uma origem alimentar também. Então, eu comecei também a perceber em mim que eu, quando entrava nessas dietas, sempre ouvi dizer que o hidrato de carbono engordava, sempre ouvi dizer que nós não podemos comer a massa à noite porque engorda. Eu comecei a questionar, será que isso é mesmo verdade? E depois aquilo que eu também tenho vindo a perceber, e mesmo em mim, ok, e mesmo nas pessoas que me pedem ajuda, é que há uma sintomatologia que é abrangente a toda a gente. Mesmo quem tem uma alimentação mais ou menos saudável, ou até começa a praticar esta alimentação mais saudável, dita mais saudável, que é a alimentação anti-inflamatória. Eu comecei a desenvolver esta questão da alimentação anti-inflamatória. Porquê? Porque eu comia super bem, achava eu que comia super bem, mas que estava sempre inchada, tinha sempre imensa fermentação intestinal. E eu fazia tudo direitinho, treinava também com bastante regularidade. E depois eu comecei a perceber que eu não era a única a ter esta sintomatologia. E foi aqui que eu comecei a estudar mais esta questão da alimentação anti-inflamatória sem dietas. Portanto, não há dieta e agora eu faço-vos aqui um pequeno alerta. E aliás, até vos vou pedir aqui que colaborem comigo. Se vocês tiverem pelo menos uma desta sintomatologia que eu vou mencionar agora, vocês levantem aí a mãozinha, escrevam aí qualquer coisa só para eu perceber se vocês também sentem o mesmo. Então, se vocês têm ou rinite, ou sinusite, ou celulite, ou inchaço abdominal, se vocês chegam ao final do dia e têm uma distensão abdominal gigante, não é? Nós é que costumamos dizer que parecemos que estamos grávidas de 5 meses. Se vocês não têm o vosso intestino regular, ou seja, se vocês não vão à casa de banho todos os dias, se vocês têm uma má qualidade do sono, se vocês já treinam há imenso tempo, mas resultados não há assim nada de significativo, se vocês têm obstipação, têm fermentação, têm gases intestinais, vocês têm alguma coisa destas? Aqui a Ana Rita diz que tem celulite e inchaço abdominal. Mas a Ana Rita já está encaminhada. Vocês têm alguma desta sintomatologia? Só a Ana Rita é que me respondeu, não acredito. Digam lá.
Sinusite, rinite, inchaço abdominal, celulite, já disse. Se não vão à casa, venho todos os dias. Vocês têm alguma destas coisinhas? Levantem a mão. Pronto, eu vou supor que vocês estão muito envergonhados e que não querem falar comigo, mas eu acredito que vocês estão aí atentos desse lado. Pronto, então aquilo que eu vos quero dizer é: se vocês tiverem pelo menos uma desta sintomatologia, isto significa que o vosso corpo está inflamado. Ou seja, é importante eu perceber o que é que está a inflamar o meu corpo. Então pensem da seguinte forma: imaginem, já começa a ver aqui gente a dizer, ah, bem, boa. Imaginem que vocês têm uma fogueira. Aquela fogueira está assim super grande, está a arder imenso. Se nós colocamos mais lenha para aquela fogueira vai arder cada vez mais, certo? Então o que é que nós queremos fazer? Queremos apagar este fogo. O mesmo acontece com o meu corpo. Ou seja, basta eu ter uma desta sintomatologia, é o meu corpo pedir ajuda, é o meu corpo pedir, ok, eu estou inflamada. Então, se eu tenho uma inflamação, eu tenho que apostar em alimentos anti-inflamatórios. E o que é que acontece? Nós hoje em dia comemos muitos alimentos inflamatórios e com isto eu não quero dizer que vocês não possam mais comer os alimentos inflamatórios. Vocês podem comer de vez em quando. Agora, nós não podemos é mostrar essa consistência. A partir do momento em que eu comecei a estudar um bocadinho mais esta questão da inflamação, porque de facto não é normal nós chegarmos ao final do dia e sentirmos sempre com a barriga super distendida. Não é normal eu estar mais do que 3 dias sem ir à casa de banho. Não é normal eu ter sinusite. Não é normal eu ter celulite. Isso não é normal. Então, ok, o que é que eu tenho que fazer? Tenho que primeiro estar alerta, tenho que estar atenta e depois começar a comer e a consumir alimentos anti-inflamatórios. E esta é a grande base para uma saúde de verdade, para nós conseguirmos também ter resultados a nível de composição corporal. Porque a nutrição também é, não é? Nós gostamos de nos sentir bonitos e bonitas. Nós não gostamos de olhar para o espelho e não a identificarmos com aquela pessoa que estamos a ver. Nós queremos nos sentir bem. E esta questão da perda de peso também, não é? Que muitas das vezes vocês pedem ajuda. Eu costumo dizer às pessoas que seguem consulta que ninguém quer perder peso, toda a gente quer melhorar a composição corporal. E isto tem a ver com esta questão anti-inflamatória. Perder massa gorda é a premissa fundamental. Porque quanto mais eu massa gorda tenho, mais significa também que eu estou com uma inflamação mais severa. Então, aquilo que eu vos aconselho é não se pesem simplesmente. Pesem-se numa balança que dá para ver a massa gorda, que dá para ver a massa muscular. Avaliem a qualidade do vosso peso. E depois é importante tirar o perímetro abdominal, avaliar esta medida também é muito importante, porque se nós temos mais do que 81 centímetros para mulher e 91 centímetros para homem, isto já significa que o meu corpo está inflamado, já significa que eu tenho uma percentagem de massa gorda alta e que é importante eu apostar numa alimentação anti-inflamatória para eu conseguir melhorar todos estes valores. E isto faz-se não através de dietas, não através de restrições, mas sim através desta consciência alimentar, de perceber, ok, o que é que está a inflamar o meu corpo, o que é que faz sentido retirar e o que é que faz sentido pôr. Não sei se há dúvidas, se vocês tiverem dúvidas, entretanto, também podem me perguntar. E portanto, esta é a minha conduta. Eu não faço dietas. Eu não ajudo ninguém na perda de peso, eu ajudo sim pessoas na perda de massa gorda e, sobretudo, ajudo pessoas a melhorar a saúde intestinal, a melhorar esta fermentação, porque se eu tenho uma boa saúde intestinal, tudo o resto vai funcionar. A energia, a imunidade está diretamente relacionada com o nosso intestino. Eu no Santa Maria também apanhei muita gente e vi muita gente que tinha a imunidade baixa, e depois, através de estudos, através dos meus orientadores, eu também consegui perceber que estas pessoas que estavam mais debilitadas a nível de imunidade também tinham este intestino não com muita saúde, então eu comecei a estudar todas estas coisinhas.
E agora vou entrar aqui um bocadinho mais a fundo sobre esta alimentação anti-inflamatória. Não vou aqui falar sobre grandes nomes. O objetivo desta conversa é vocês estarem alertas e estarem atentos. E de facto, dá para ter uma alimentação anti-inflamatória para o resto da minha vida. Eu tenho uma alimentação anti-inflamatória, escolho ter esta alimentação para o resto da minha vida, porque vai ajudar na minha energia, vai ajudar no meu sono, vai ajudar a aumentar a minha libido, vai ajudar a que eu tenha performance cognitiva e desportiva. Portanto, são só benefícios. Quais os alimentos inflamatórios? Os alimentos inflamatórios é tudo o que vem em pacote. A partir de agora, vocês comecem sempre a desconfiar da bolachinha, da tostinha, do queijinho, da gelatina. Tudo o que vem em pacote, nós a partir de agora temos que começar a desconfiar. As pessoas que eu sigo em consulta e também nos meus programas de acompanhamento já sabem esta premissa e eu quero muito que vocês também a decorem, que é descasca mais, desembala menos. Quanto mais cascas o vosso lixo de casa tiver, menos inflamação eu vou ter. Quanto mais embalagens, quanto mais pacotinhos, quanto mais bolachinhas eu tiver, mais inflamação vai acontecer. E a nível intestinal, o que é que acontece? A nível intestinal, eu começo a ter um intestino poroso. E este intestino poroso faz com que, são poros, ok? E faz com que as toxinas que deviam ser excretadas pelas fezes, elas nunca mais são excretadas na sua totalidade e começam a entrar dentro da minha corrente sanguínea. Por isso é que eu começo a ter toda aquela sintomatologia, seja através do açúcar, seja através do trigo. O trigo é altamente inflamatório, é uma coisa brutal. O trigo de hoje em dia não é o trigo que os nossos avós consumiam há 30, 40 anos atrás. O trigo de hoje em dia está altamente modificado, está geneticamente modificado e o nosso corpo já não tem a capacidade, ele não consegue digerir o trigo de forma a que nós possamos então fazer uma boa digestão. Como nós não conseguimos fazer esta digestão na sua totalidade, porque a proteína é demasiado grande e é incompatível com o nosso corpo, o que é que acontece? Vai degradando o intestino, fazendo novamente com que o intestino ele fique poroso e, por conseguinte, eu comece a ter toda aquela sintomatologia. E o trigo, hoje em dia, nós encontramos em todo o tipo de pão, no pão branco, no pão de centeio, no pão de alfarroba. Leiam a lista de ingredientes. Nós devemos evitar ao máximo o trigo e eu garanto-vos que vocês começam a ter resultados incríveis. Eu tenho pessoas que sigo tanto no programa como no meu programa de acompanhamento, tanto nas consultas como no programa, e eu chego a ter pessoas que numa semana perdem 6 centímetros de perímetro abdominal. E isto era inflamação. O objetivo é fazer com que o intestino volte a ser contínuo. Para que eu ganhe saúde, para que eu ganhe imunidade, para que eu perca massa gorda, para que eu ganhe vitalidade e longevidade com qualidade. E então o trigo é altamente inflamatório, tudo o que vem em pacotinho também é altamente inflamatório, portanto, ter atenção a estas questões é super importante. E depois é apostar em alimentos anti-inflamatórios que fazem com que eu tenha e que eu vá reforçar todo o meu intestino. Para quê? Para tudo o resto começar a funcionar. E uma alimentação anti-inflamatória passa por esta premissa, portanto, passa por o descascar mais, desembalar menos e passa por alimento de verdade, passa por consumir fruta, passa por variar ao máximo o seu consumo, passa por comer saladas cruas. E quando eu digo saladas cruas, não é só alface e cebola. Eu digo rabanetes, digo pepino, digo cenoura, digo canónicos. Alimento cru, aquilo que a natureza nos dá. Os legumes também, sejam cozinhados, sejam no forno, sejam no wok. É importante nós darmos cor, em cada refeição que façamos. Porque quanto mais cor eu dou,
mais nutrientes, mais vitaminas. Portanto, eu não posso ficar só por uma alimentação monótona. Eu tenho que variar, eu tenho que ter cor, porque quanto mais cor, maior poder anti-inflamatório, maior poder antioxidante eu vou estar a dar às minhas células e desta forma eu vou estar a ativar os genes da saúde. Isto faz-vos sentido? Se fizer, digam, se não fizer também podem dizer, mas esta é a minha conduta. Portanto, chega de dieta, chega de nós entrarmos em restrições, chega de nós deixarmos de consumir o hidrato de carbono. Eu apanho muita gente em consulta que não come hidratos de carbono. Hidratos de carbono bons. Quando eu digo hidratos de carbono bons e que devem fazer parte de uma alimentação anti-inflamatória, é o arroz, é a massa. A massa isenta de glúten, desculpem, porque a massa também tem trigo e o trigo é altamente inflamatório, mas a massa sem glúten vocês já encontram em qualquer supermercado. A batata, a quinoa, comer hidratos de carbono é extremamente importante. Vocês sabiam que quando deixamos de comer os hidratos de carbono, nós prejudicamos imenso a nossa microbiota intestinal, ou seja, as nossas bactérias intestinais, elas deixam de funcionar corretamente, ok? E depois também está relacionada com o sono. Não sei se é o vosso caso, não sei se vocês dormem bem, se dormem mal. Mas se vocês dormirem mal, pode estar relacionado com o não consumo de hidratos de carbono. Pode estar relacionado com o facto de vocês à noite só comerem uma sopa de legumes. Isso não alimenta ninguém. Isso vai prejudicar o vosso sono. E desta forma, vocês também não estão a conseguir a ter resultados a nível de composição corporal. Não vão conseguir baixar o percentual de massa gorda, não vão conseguir baixar o perímetro abdominal. Portanto, não vale comer só sopa. Eu tenho que comer sopa sempre com alguma coisa, sempre com algo proteico. E depois, não comer e não deixar de comer o hidrato de carbono, porque isto prejudica muito, muito o sono. Eu vi alguém a dizer, mas eu adoro pão. Eu também adoro pão e adoro pizza. Eu adoro pão. Deem pão com queijo que eu adoro comer. Agora, eu não trago para casa, eu não como todos os dias, porque senão eu sinto-me inchada todos os dias e eu prefiro sentir a minha barriga lisinha. Mas por vezes eu como porque gosto e porque me sabe bem. Agora, o segredo está em não trazer para casa o inimigo, não é? Portanto, ninguém quer trazer o inimigo para casa, senão a probabilidade de eu comer é muito maior. E depois, quando eu como, porque eu adoro pizza, pronto, como eu vos tinha dito, e a pizza tem trigo, quando eu como, eu já sei que vou inflamar, porque eu estou a comer um alimento inflamatório. Mas eu amanhã já sei estratégias para saber limpar o meu corpo de uma outra forma. O meu corpo já sabe reagir de forma diferente ao consumo de trigo. Os cuscuz é um bom hidrato de carbono, pode ser uma opção. Os cuscuz também derivam do trigo. Há opções mais interessantes, como por exemplo a quinoa, a batata, a massa isenta de glúten, o arroz. Mas uma vez por outra, eu também não sou fundamentalista e está tudo bem. O segredo está em não mostrar consistência neste consumo. Se vocês mostrarem consistência, vocês estarão sempre inchados, estarão sempre com uma barriga muito grande, estarão sempre com problemas de sono, com problemas de intestino, podem vir a parar a um Santa Maria. Portanto, percebem? E eu faço-me entender, é com este objetivo, é na parte da prevenção da doença, na promoção da saúde, e esta alimentação anti-inflamatória vai muito de encontro a isso. Todas as doenças que nós temos são inflamações que ocorrem a nível celular. Então, se eu tenho uma inflamação, eu tenho que acabar com ela. Eu tenho que, não é? Eu tenho que apostar numa alimentação anti-inflamatória. E uma alimentação anti-inflamatória é para toda a gente. Uma alimentação anti-inflamatória não é para começar para o ano, porque nós estamos a adiar uma coisa que é inadiável.
Nós temos que começar agora. E começar agora é quando vocês forem ao supermercado a próxima vez, olharem para o vosso carrinho de compras e perceberem: ok, eu vou descascar mais ou eu vou desembrulhar menos? Eu vou levar mais saúde ou mais doença para casa? E isto é um processo. Claro que eu tenho 3 anos de profissão, eu estudei, isto não foi o dia para a noite, isto é um processo, ninguém corre atrás de ninguém. Vocês vão mudando o vosso mindset aos poucos, vocês vão introduzindo aquilo que fará mais sentido agora, numa fase inicial, na vossa alimentação, mas é um processo. É um processo e não é para, ah, eu quero ter aquele corpo daqui a 2 semanas. Isso não acontece. Eu tenho que mostrar consistência na alimentação, eu tenho que mostrar consistência no treino, eu tenho que acreditar que vou conseguir atingir aquele objetivo, eu tenho que mostrar disciplina e consistência. E eu garanto que uma alimentação anti-inflamatória aos poucos vai fazendo parte da vossa rotina sem vocês se aperceberem. Porque a partir do momento em que vocês entendem o porquê de estar a fazer o que estão a fazer, tudo fica mais fácil. E depois eu vi aqui alguém, a Carla, é complicado ingerir certos alimentos que são muito caros. Olhem, eu hoje tive consultas e uma das meninas em consultas disse-me assim: Sofia, eu contigo vou poupar dinheiro. E é de facto verdade, já não é a primeira pessoa que me diz. Porque reparem na quantidade de dinheiro que nós vamos poupar em não trazer bolachinhas para casa, em não trazer tostinhas, em não trazer gelatininhas, em não trazer, portanto, pacotes. Apostem no alimento, na fruta, nos legumes, na proteína, nos hidratos de carbono, nas leguminosas, no grão, no feijão, na lentilha. Há imensos doces que vocês podem fazer. Saudáveis, que não leva trigo, que não leva açúcares refinados. Aliás, eu deixo já, se vocês depois também quiserem passar pela minha página é sofioliveira.nutri e eu tenho imensos e-books com receitas que não têm qualquer tipo de alimento inflamatório. Portanto, passem por lá, eu tenho e-books, tenho um e-book também que lancei no início deste verão. É um e-book e também é uma diretriz de como iniciar uma alimentação anti-inflamatória. Falo muito também das especiarias. É extremamente importante nós apostarmos nesta alimentação e nestes alimentos. Quanto mais especiarias nós colocarmos, maior poder anti-inflamatório e antioxidante estaremos a dar. Portanto, estão convidados a entrar na minha página. E portanto não é difícil. É sim importante perceber de facto quais são os alimentos inflamatórios. Eu hoje aqui partilhei com vocês o trigo e o açúcar, de facto são assim os mais inflamatórios deles todos, e partilhei com vocês como é que vocês podem começar. E o começar primeiro é querer, o segundo é isto fazer-vos sentido, o terceiro é acabar com toda aquela sintomatologia. Porque se o vosso corpo tem pelo menos um desses sintomas, o vosso corpo está a pedir ajuda. Lembrem-se que não é normal eu ter inchaço abdominal, ok? Isso não é normal. Não é normal eu ter cólicas, não é normal eu dormir mal, não é normal eu não gostar do meu corpo, ok? Então, com foco, com consistência, com uma alimentação sem dieta, é aprender a comer. Eu garanto-vos que vocês começam a mudar o vosso mindset e a ter resultados. É isto que eu faço, não faço restrição. Claro que não trago para casa alimentos que eu sei que não me vão trazer grande benefício, mas se eu quiser comer com os meus amigos, com a minha família ou sozinha, fora de casa, está tudo bem, já sei que vou inflamar, mas eu depois também já tenho estratégias para saber limpar. E saber limpar não é beber sumos, detox, ok? Portanto, isto agora dava pano para mangas, mas limpar é voltar à alimentação anti-inflamatória. Está bem? Portanto, não acreditem em suplementos milagrosos, não acreditem em suplementos que queimam gordura, que aceleram o metabolismo. Isso não existe. A única forma de queimar gordura é apostar numa alimentação anti-inflamatória, aliar ao exercício físico.
mais uma boa qualidade do sono. Não acreditem em suplementos que aceleram o metabolismo, isso também não existe. A única coisa que acelera o metabolismo é nós não fazermos dietas restritas e é nós fazermos exercício físico. Porque se nós fazemos dietas restritas, o nosso corpo entra em stress metabólico, então ele depois também não consegue perder. Ok? Então, nós estamos a falar de saúde, e sem saúde nós não fazemos absolutamente nada, portanto, eu espero ter passado a minha visão da nutrição, ter aqui passado também que vocês agora já ficaram com esta informação. Vão digerir a informação, vão fazer se isto faz sentido para vocês. Para mim faz todo o sentido, por isso é que eu todos os dias partilho conteúdo na minha página. E já vi alguém a pôr aqui a minha página, foi a Cristina, obrigada. E é isto, se tiverem alguma dúvida ou alguma questão, podem também aqui perguntar. Não sei, se vocês querem dizer alguma coisa, podem perguntar por aqui. Mais coisas que me perguntam. Portanto, tenho aqui os meus e-books, tenho os meus programas de acompanhamento que eu também faço. Portanto, estou com uma nova turma. As inscrições para o próximo programa de acompanhamento vão abrir no final deste mês, caso vocês também tenham interesse em saber mais sobre esta alimentação. Eu não ponho açúcar no café e galão. Isso já é uma ótima estratégia. Agora de facto é reajustar as outras coisinhas ali. Não sei o que é que fazes, mas de facto o primeiro passo é começar e de facto tirar o açúcar do café já é uma grande vitória. Portanto, também fica aqui o desafio para quem coloca açúcar ou adoçante no café, no mel, no chá. Também fica aqui o desafio de vocês o tirarem. E vou-vos lançar um desafio também. Eu gosto muito de desafios e portanto, primeiro já falei sobre uma alimentação anti-inflamatória. Eu também não queria que esta conversa ficasse muito longa, já vamos aqui em meia hora. A premissa que eu não quero que vocês se esqueçam nunca mais é que descasca mais, desembala menos, resume muito bem o que é isto, uma alimentação anti-inflamatória. E depois também vos quero lançar um desafio, que é a água, não é? Nós muitas das vezes esquecemos, eu falei aqui de muitos alimentos, mas esqueci-me, ou estava-me a esquecer aqui da água, e a água faz parte desta alimentação anti-inflamatória. Porque se vocês têm mais retenção de líquidos, se vocês têm muitas dores de cabeça também, isso também que requer e é um sinal de que estamos desidratados. E nós muitas vezes passamos o dia todo e só meio litro é que bebemos. E isso não faz bem, até porque a nível de pele é super importante nós hidratarmos a nossa pele e entre muitas outras coisas, portanto. A água é bem para tudo. A água, portanto, de manhã ao acordar, toda a gente deve segurar pelo menos um copo ao acordar, porque toda a gente acorda desidratado. E como é que eu me hidrato? É bebendo. Então, a primeira coisa que vocês podem já começar a fazer para começar uma alimentação anti-inflamatória é assegurar entre 1 a 2 copos de água ao acordar. Portanto, porque toda a gente desidrata durante a noite. E se eu desidrato, eu tenho que hidratar. E desta forma vocês já estão a começar a ter uma alimentação anti-inflamatória. Depois perguntam: o jejum pode ser considerado uma opção estratégica, por exemplo, 1 ou 2 vezes por mês para uma alimentação anti-inflamatória? Claro que sim! O jejum deve fazer parte também da nossa rotina. As 12 horas de jejum são fisiológicas para toda a gente. Ou seja, se vocês. Se a última coisa de comida que vocês põem no dia, ou seja, à noite, for, imagine, às 9 da noite, então vocês só poderão consumir alimento às 9 da manhã. As 12 horas são fisiológicas. Toda a gente deve conseguir respeitar este horário. Se vocês não conseguem respeitar pelo menos as 12 horas de jejum, significa que estão a fazer uma alimentação não muito correta, significa que estão mal nutridos.
Então, as 12 horas são fisiológicas. Agora, eu posso ter a opção de prolongar este jejum um bocadinho mais para a frente. Se eu não tenho fome, eu não como de manhã. Porque é que eu tenho que me obrigar a comer se eu não tenho fome? Eu como quando tenho fome. Então, após as 12 horas, se eu sentir mesmo fome, aí eu como e eu tenho que fazer uma refeição completa, um bom pequeno almoço. Se eu não sentir fome, se eu consigo passar a manhã toda tranquila, sem comer, então não há necessidade de comer e depois eu quebro o meu jejum com o almoço. Portanto, o jejum tem imensos benefícios, também estava agora aqui a noite toda a falar sobre eles, mas o jejum deve fazer parte também da vossa rotina. Eu faço jejum e pronto. Mas mais do que fazer jejum, ok, é estar bem nutrido. Tá bem? Portanto, eu apanho também muitas pessoas a dizer: Sofia, eu faço 16 horas de jejum, eu faço 18 horas de jejum. Mas se depois, se nós não sabemos iniciar o jejum e se nós não sabemos quebrar o jejum, eu nunca vou conseguir tirar os melhores benefícios do mesmo. Portanto, as 12 horas é para toda a gente. Após isto, se eu não tiver fome, eu não como. Se eu tiver fome, eu como. A Carla pergunta: é mito que o café muito amargo pode fazer mal ao estômago? O café pode ser um alimento agressivo para certas pessoas. Se eu já tenho uma gastrite crónica, se eu já tenho alguma azia, algum refluxo, o café é um alimento a evitar. No entanto, esta gastrite, esta azia, é um sinal de alerta de inflamação do meu corpo, ok? E que é importante eu começar já a ter uma alimentação anti-inflamatória. Tá bem? Pronto. Algumas vezes só como sopa com frango, com peixe, carne, uma banana, não sei, não sei. Mas eu sei para beber água. Bebo todos os dias um copo de água em jejum. Perfeito! Aqui a sopa sempre com algo de proteína, portanto, aqui com frango ou peixe, carne e uma banana. Sim, mas podem também colocar batata na sopa, podem colocar grão, feijão, lentilhas, ervilhas, não fará de todo mal, vão melhorar muito a vossa qualidade do sono e desta forma também vão conseguir assegurar pelo menos as 12 horas de jejum. Só sopa é que nunca façam isso. Isso, a meu ver, isso nunca será uma boa estratégia para nada. A não ser que nós estejamos doentes e que não tenhamos muito apetite, mas isso não, mas isso nós estamos doentes, não é? Portanto, no dia a dia não faz sentido fazer só sopa. Não vejo qual seja o benefício de o fazer. Pronto. Mas como viram, agora estávamos aqui a noite toda a falar sobre a alimentação. De facto, a nutrição é um mundo. E é importante, olha, boa, sim, leva grão ou feijão, batata, sim, perfeito, perfeito, boa, perfeito. A nutrição é um mundo, eu agora estava aqui a noite inteira a falar sobre esta área que tanto me apaixona e que todos os dias eu trabalho, todos os dias eu estudo para conseguir ajudar mais pessoas e esta é a minha conduta, portanto, esta é a minha metodologia, é o meu método, não há dieta, há sim. Entender o que é que inflama, o que é que não inflama, o que é que eu tenho que mostrar consistência, e eu garanto que vocês mudam o vosso mindset, eu garanto que vocês deixam de sentir culpa quando consomem um determinado alimento. Acho que não faz sentido, acho que faz sentido nós sabermos comer e é isto que falha muitas vezes, nós não sabemos comer. Então, passa um bocadinho por aí, passa por acabar esta inflamação. Todas as doenças são inflamatórias, tudo o que acaba em ite é inflamação, portanto, celulite é inflamação, rinite é inflamação. Se eu não vou à casa bem todos os dias, isso é uma inflamação, uma imunidade baixa é inflamação e para isso eu tenho que consumir alimentos anti-inflamatórios. Se eu faço treino todos os dias, o treino é algo muito agressivo para o corpo, por isso é que nós temos dor depois do treino. E se isso acontece, eu tenho que apostar numa alimentação anti-inflamatória. Está bem? Portanto, a alimentação anti-inflamatória é para toda a gente. Para quem quer melhorar a energia, a libido, tudo, concentração,
memória, passa tudo pela parte alimentar. Ok? Espero que tenham gostado. Ficam então convidados a seguir o meu trabalho. Também, se tiverem alguma dúvida, podem sempre perguntar. Portanto, é isto. Não sei se vocês têm alguma dúvida que queiram ver aqui esclarecida. Pronto, ok. A rinite aqui pode ser uma rinite mais alérgica também. Pronto, e é isto. Gostaram? Sim, eu espero que vocês tenham gostado. Agradeço desde já o convite à Cristina também por esta oportunidade e por poder também aqui partilhar a minha visão sobre aquilo que mais me fascina. Muito obrigada, boa noite. Levem esta informação hoje com vocês, pensem sobre ela e deixem as dietas, comecem de facto a aprender a comer para o resto da vida. Ok? Espero que tenham gostado. Um grande beijinho e obrigada!